Ministério Público, Conselho Nacional, venha público dizer, olha, nós estamos trabalhando desta maneira, nós estamos fazendo isso com os recursos que são destinados ao Ministério Público Brasileiro. É um prêmio que tem a visão do Ministério Público, dos componentes do Ministério Público, mas que tem também a visão da sociedade brasileira. Fazendo e dando exemplos, muito mais do que dizendo ou pregando, que cumpriremos a fundamental missão que nos é dada na realização de transformação social com foco no cidadão e na cidadã. Foi uma premiação que teve uma característica singular. Nós tivemos premiados do Norte ao Sul. E esse prêmio vem me gerar entusiasmo. Um incentivo muito grande para que toda aquela perseverança no trabalho continue. É muito gratificante para a gente saber que a nossa atuação ela tem impacto imediato na sociedade. É a possibilidade de que as boas práticas existentes no Ministério Público Brasileiro possam ser replicadas. Você prolifera o conhecimento. É uma ideia que pode ser semeada e gerar frutos. O prêmio ele vem realmente coroar essa atuação. Em Recife está em festas. Os colegas promotores todos festejando a conquista, que é uma conquista de todos. A inspiração nós tivemos. Agora você pode expirar com mais tranquilidade. O bioma Mata Atlântica é hoje um bioma super ameaçado. Houve a divulgação do Estado como líder do desmatamento e naquele momento nós tivemos um Ministério Público autônomo, independente e cumpridor das suas funções constitucionais. Nesses 2 anos do projeto, o Estado elevou em 9.000% as suas fiscalizações. Então Minas deixou a liderança do desmatamento. E o resultado ele se deve a exatamente essa atuação estratégica e articulada. Se a gente não cuida da mata, vai faltar água. Então o projeto ele traz embutido esse recado para a sociedade. É inadmissível que em pleno século XXI nós ainda tenhamos prisões que, na verdade, são verdadeiras masmorras. Se no sistema prisional eles forem tratados com descaso, com tratamento degradante, com tortura, eles certamente sairão de lá piores do que eles lá ingressaram e quem pagará essa conta no frigir dos ovos será a sociedade. Nós tivemos o caso de um recuperando chamado Suail, que realizou os cursos na cadeia, trabalhava, estudava e hoje ele é servidor público concursado. Foi uma alegria muito grande poder ver a transformação que o projeto produziu na vida dele. A maior parte dos recuperandos e dos presos provisórios que têm saído da unidade têm conseguido obter vaga no mercado de trabalho no município de Alto Araguaia. O cenário de antes é um aterro, com pessoas amontoadas dia e noite, correndo sérios riscos. Crianças de 12 anos haviam dado à luz a outras crianças lá dentro. A própria Polícia Militar me alertou que estava lidando com traficantes, com bandidos, e que eu deveria tomar muito cuidado com isso. Mas em nenhum momento isso me desmotivou a estar frente a frente com essas pessoas, com esses cidadãos. E hoje, uma cooperativa montada, um galpão, onde se recebe esse resíduo separado pela população, sem ninguém lá dentro que não sejam os trabalhadores e operadores desse aterro sanitário. E a nossa emoção ao ganhar o prêmio foi me lembrar de uma catadora, Arislaine, uma jovem que vivia suja, maltrapilha, pregada de moscas dentro do aterro e que hoje ela senta em um banco de universidade. O prêmio também tem que ser compartilhado com ela na transformação social vivida nesse singelo exemplo. O projeto ele parte de uma iniciativa do promotor de justiça com o gestor público municipal, com a comunidade, para de forma interativa implementar ações voltadas à prevenção
da criminalidade, nós estamos começando a plantar uma semente de que o município e a comunidade local têm um papel importantíssimo, juntamente com o Ministério Público, para dar efetividade às políticas públicas de segurança. O Ministério Público, que tem a cultura de punir gestor, ele agora também está premiando o gestor que atua com boas práticas. E a união de esforços pode, sim, contribuir para a implementação de medidas simples, mas que fazem a diferença na comunidade. O brasileiro hoje tem uma carga tributária que é uma das maiores do mundo, que a população foi para a rua questionar, brigar, reclamar sobre a questão da corrupção, aumento de tarifa. Entendemos, na época, que seria importante o Ministério Público se aproximar da população. Fizemos vários treinamentos só de oficinas, muito práticos, para que o promotor investigue melhor. Primeiro, a construção de uma equipe interna. E segundo, o reconhecimento de que nós sozinhos não vamos combater a corrupção e que tem muitas instituições, tanto governamentais quanto não governamentais, fazendo trabalhos excelentes nessa fiscalização. Então, de fato, a gente entende que é uma atuação diferenciada, uma mudança de paradigma até no pensamento do Ministério Público. A eficiência do sistema de justiça criminal é um fator de fundamental importância para a sociedade. Nós temos um índice de solução de homicídios muito baixo, nós temos problemas de corrupção e nós verificamos a necessidade de realmente ter instrumentos de demonstrar quais são os pontos de gargalo e de que maneira o membro do Ministério Público pode atuar de forma eficiente nessa fiscalização. É uma ferramenta, ela é uma metodologia de inspeção dos inquéritos. Então, nós damos uma base, uma plataforma, mas são procuradores e servidores do Ministério Público Federal do Brasil inteiro que estão alimentando, que estão lá fiscalizando os inquéritos e colocando na base de dados, permitindo as comparações nacionais. O número de membros do Ministério Público de Santa Catarina que são abaixo dos 40 anos já está chegando a 50%. Então, a instituição também está nova em idade. Isso se reflete nas redes sociais. A maioria dos nossos visitantes, as pessoas que acompanham nossas ações nas redes sociais, são abaixo dos 36 anos. Fugimos do juridiquês. Então, nós temos Twitter, Facebook, YouTube, que são as redes mais atuantes onde nós estamos, mas que o portal as alimenta também. Nós temos que lidar, levar o conteúdo informativo, pedagógico, para que o cidadão se sinta acolhido e se fortifique para saber quais são os seus direitos e de quando ele deve acionar a instituição. Levando informação a quem precisa, nós estamos levando cidadania. Em órgãos que são relacionados ao direito, a capacitação é um lado muito importante dentro das instituições. Porque as leis sempre mudam. Então a educação à distância veio para suprir essa necessidade, onde compartilhamos cursos, compartilhamos o conhecimento, compartilhamos as tutorias. A capacitação vem para mostrar o que é o certo a partir de agora, para que ele não erre em outros julgamentos. O Ministério Público Federal começou a receber manifestações e denúncias de forma mais eficiente e padronizada. Antes do sistema, muitas das manifestações que a gente recebia eram presencialmente. Nessa terceira etapa, nós implementamos 35 novas funcionalidades. O sistema agora pode ser utilizado através de iPads e telefones móveis. Então, por exemplo, se eu estou vendo uma propaganda eleitoral irregular, eu vou poder fazer a minha manifestação através do meu celular, tirar uma foto e já enviá-la daquele local. A gente tem uma gratidão e, ao mesmo tempo, um senso de responsabilidade muito grande em manter esse serviço sempre buscando mais qualidade. Coloca
coloca um terno e se sente gigante em defesa da sociedade. E o Ministério Público nos orgulha de nos permitir participar da transformação social brasileira. Não é necessário, às vezes, abrir mão até de convívio familiar em alguns momentos, ou seja, há todo um investimento pessoal. O nosso esforço, né, o nosso empenho vem sendo reconhecido tanto internamente pelos nossos gestores, né, quanto também pela sociedade. O que a gente entende lá no Ministério Público que é importante é você trazer boas experiências. É uma troca de aprendizados muito legal. E dialogar de frente, é o chamado tete-a-tete com o cidadão. Um galo sozinho não tece uma manhã. A gente precisa sempre de outros galos que nos ajudem a cantar junto para que a gente possa alcançar os resultados que a gente almeja. Sensação do dever cumprido. Eu acho que esse é o sentimento que hoje nos movimenta. Gratidão. União. Muito orgulho. Emoção. Cooperação. Transformação social. União. Gratidão. Cooperação. Acho que a palavra única para esse projeto é a cooperação entre os MPs. Não tem outra.